Há momentos em que tudo ao nosso redor desaba. Situações em que nos sentimos sozinhos, injustiçados, feridos por palavras, abandonados por pessoas e até esquecidos por aqueles que juraram caminhar conosco até o fim. Mas é justamente nesses dias escuros que uma verdade eterna brilha com força. Deus continua sendo bom. Ele não muda. Hoje vamos nos apegar a uma promessa poderosa, escondida num dos livros menos lidos da Bíblia, menos o profeta Naum. E é ali, no meio da profecia contra o mal, que uma luz divina se acende. O Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia. Ele protege os que nele confiam. 7. Esse versículo será o alicerce de nossa oração hoje. Se você está passando por tribulações, sentindo o peso da vida sobre seus ombros, esta oração é para você. Fique até o fim e ore comigo. Em cada palavra, algo profundo vai acontecer no seu espírito. Pai amado e poderoso, diante da tua presença eu me prostro agora, com meu coração em pedaços, porque reconheço que muitas vezes os dias são pesados demais. Quantas vezes caminhei carregando fardos que não eram meus. Quantas noites chorei calado, tentando ser forte, quando tudo em mim gritava por socorro. Mas é neste momento, Senhor, que as palavras de Naum 7 ecoam na minha alma como um sussurro de esperança. O Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia. Senhor, eu te clamo agora, não como alguém que tem tudo sob controle, mas como uma criança frágil que corre para os braços do Pai. Tu és o meu abrigo, tu és a torre forte, que me guarda quando as tempestades rugem ao meu redor. Quando todos me abandonam, o Senhor continua ali. Quando ninguém entende o passo, o teu Espírito me consola no secreto. Quantas vezes, Pai, me vi cercado de pressões, de cobranças, de expectativas que eu não conseguia cumprir. E mesmo assim, mesmo sentindo o chão afundar debaixo dos meus pés, tu estavas lá, firme, imutável, constante. Tu és refúgio quando tudo desaba. Tu és consolo quando meu coração está esgotado. Tu és a presença que não falha. Mesmo quando o mundo falha, eu não quero mais buscar abrigo em coisas que não preenchem. Não quero mais esconder minha dor atrás de sorrisos falsos ou fugir para distrações vazias. Eu quero correr para ti, Senhor. Quero me abrigar nas tuas promessas. Quero me esconder debaixo das tuas asas e descansar no teu colo, como uma criança ferida que encontra segurança nos braços do Pai. Senhor, me ensina a confiar no teu refúgio. Quando a ansiedade beira e porto, me lembra de que posso correr para ti. Quando as más notícias vierem, me lembra que o teu nome é torre forte. Quando eu estiver cansado de lutar, me faz lembrar que a minha força vem do Senhor. O Senhor não me abandona na tempestade. Pelo contrário, é nela que a tua presença se revela mais real. É quando tudo se cala que ouço a tua voz com mais clareza. Por isso, eu me rendo e me entrego. Eu corro para ti. Hoje eu declaro tu és o meu refúgio. E mesmo que os ventos uivem, que as perdas venham, que os amigos falhem, que a esperança vacile, eu me agarro em ti, porque o Senhor é bom, porque o Senhor é justo, porque o Senhor me protege quando eu confio, e é no teu amor que descanso agora. Em nome de Jesus, amém, Pai amado. Neste momento de oração, eu reconheço que muitas vezes minha fé vacila. Ihu, su, humano, Senhor, e os ventos fortes, as tempestades inesperadas, as lutas que surgem de onde eu menos espero. Tudo isso, Pai, muitas vezes abala o meu coração. E mesmo sabendo que o Senhor está comigo, há momentos em que a fraqueza me domina e eu me sinto pequeno,
vulnerável, frágil diante das batalhas da vida. Mas, Senhor, hoje eu oro com toda a sinceridade da minha alma, pedindo, fortalece a minha fé. Não uma fé superficial, que desaparece quando os ventos sopram. Não uma fé de palavras vazias, de discursos bonitos, mas sim uma fé inabalável. Uma fé que permanece firme mesmo quando tudo parece contrário. Uma fé que não se abala mesmo quando os olhos naturais só enxergam o caos. Quantas vezes, Senhor, a ansiedade tentou me consumir. Quantas noites eu deitei na cama, olhando para o teto, com a mente cheia de preocupações, de incertezas, de medos, imaginando cenários terríveis, sentindo o peso do futuro, as pressões do presente e as dores do passado. Mas é justamente nesses momentos, Pai, que eu reconheço: eu não posso caminhar sem fortalecer minha fé em Ti. A Tua palavra diz que o Senhor é bom, um refúgio em tempos de angústia, e protege os que nele confiam. Naum 1:7. E é nesta promessa que eu me agarro agora. Mesmo que eu não veja a solução, mesmo que as portas ainda não se abram, mesmo que as respostas ainda não tenham chegado, eu escolho confiar. Eu escolho acreditar que o Senhor está trabalhando nos bastidores da minha vida, preparando algo maior do que eu posso imaginar. Por isso, Senhor, fortalece a minha fé, que ela não seja baseada no que eu vejo, no que eu sinto, ou no que dizem, mas que ela seja alicerçada na Tua palavra, na Tua fidelidade, no Teu amor inabalável. Que a minha fé cresça mesmo nas adversidades, que ela floresça no meio do deserto, que ela se fortaleça nas noites mais escuras, porque sei que o Senhor nunca falha. Me ajuda, Pai, a não permitir que as mentiras do inimigo entrem na minha mente. Quantas vezes ele sussurra que eu não vou conseguir, que eu não sou capaz, que é o fim. Mas hoje, em oração, eu rejeito toda palavra contrária, todo pensamento de derrota, toda seta inflamável do maligno, porque minha fé está no Deus que não perde batalhas, no Deus que é refúgio, no Deus que protege os que nele confiam. Fortalece minha fé, Senhor, quando as respostas demorarem. Fortalece minha fé quando os diagnósticos forem contrários. Fortalece minha fé quando as portas estiverem fechadas. Fortalece minha fé quando tudo parecer perdido, porque eu sei que no Teu tempo as coisas acontecem. Enquanto isso eu descanso, eu escolho acreditar que nenhuma lágrima que eu derramei foi em vão. Nenhuma oração feita no secreto ficou. Nenhum clamor subiu ao céu sem que o Senhor ouvisse. O Senhor me via, o Senhor me ouve. O Senhor me sustenta. Que minha fé não dependa das circunstâncias, mas da certeza de que Deus é bom, Deus é refúgio, Deus é proteção, Deus é abrigo, Deus é socorro presente nas tribulações. Por isso, hoje eu oro, clamo e declaro: Senhor, fortalece minha fé, que ela seja como uma âncora firme no meio das tempestades, que ela seja como uma raiz profunda, que não se abala quando os ventos sopram, que ela seja viva, constante, crescente, inabalável, e que ao final de tudo eu possa olhar para trás e dizer: foi o Senhor quem me sustentou, foi o Senhor quem me fortaleceu, foi o Senhor quem me segurou pela mão. Em nome de Jesus, amém. Pai eterno e bondoso, diante da vastidão dos meus desafios, das decisões difíceis, das encruzilhadas que me deixam perdido, eu me achego a Ti agora, reconhecendo minha própria limitação. Quantas vezes, Senhor, o coração humano se vê confuso, perplexo, inseguro diante das escolhas que a vida impõe. Caminhos se multiplicam, vozes ao redor gritam e exigem respostas rápidas, e o medo de errar paralisa. Mas em meio a essa confusão, eu levanto minha voz e clamo: seja minha luz, seja minha sabedoria, seja meu guia firme. O Senhor é fonte inesgotável de sabedoria. Tu conheces o fim desde o princípio, sabes todas as coisas, enxerga além,
do que o olho humano vê. Por isso, Pai, eu confio em teu direcionamento e te peço, ilumina minha mente, acalma meu coração, ordena meus passos no caminho certo. Porque tantas vezes eu me deixo levar pela ansiedade, pelo desespero, pelas opiniões alheias, que confundem mais do que ajudam. Mas o teu conselho é perfeito. A tua palavra é lâmpada para os meus pés, e o teu Espírito Santo é aquele que me ensina toda a verdade. Ensina-me, Senhor, a discernir entre o que é passageiro e o que é eterno, entre o que me leva à bênção e o que me afasta dela. Dá-me olhos espirituais para enxergar além das circunstâncias, para perceber as oportunidades escondidas nas dificuldades, para ouvir a tua voz em meio ao barulho do mundo. Que eu não siga a minha própria vontade ou opinião humana, mas que eu me submeta plenamente ao teu plano perfeito, porque sei que só tu és sábio e justo. Pai, há dias em que a pressão é tão grande, as dúvidas tão esmagadoras, que eu me sinto como um barco à deriva, sem rumo, à mercê das ondas que me arrastam para longe do porto seguro. Mas neste momento, eu entrego tudo nas tuas mãos. Eu peço que sejas a bússola da minha alma, a luz que nunca se apaga, o farol que guia até a paz. Não permita que eu tome decisões precipitadas. Não permita que o medo ou a pressa me impeçam de esperar no teu tempo. Eu sei que confiar em ti é o caminho da verdadeira sabedoria. Por isso eu me humilho, renuncio ao orgulho, abandono as minhas próprias estratégias e me coloco em posição de aprendiz, aberto e receptivo para tudo o que o Senhor tem a me ensinar. Dá-me coragem para seguir o que o Senhor mostrar, mesmo que pareça difícil, estranho ou contrário à minha lógica. Porque a tua sabedoria é vida, é luz, é vitória. Senhor, eu também peço que guies as pessoas ao meu redor, que eu possa receber conselhos sábios e amorosos, e que o Senhor me proteja das influências negativas que querem desviar-me do caminho da verdade. Que eu tenha um coração sensível à tua voz e não me deixe enganar pelas falsas promessas do inimigo, Pai. Eu declaro que confio em ti, que minha mente está aberta para aprender, que minha alma está pronta para obedecer, que meu coração está disposto a esperar e a seguir o teu caminho. Que a tua paz, que excede todo entendimento, guarde o meu coração e a minha mente em Cristo Jesus. Eu creio que com a tua sabedoria, Senhor, mesmo as decisões mais difíceis se tornam claras, mesmo os caminhos mais tortuosos se tornam retos, mesmo as noites mais escuras se iluminam com a tua presença. Em nome de Jesus. Amém. Pai amado, diante de ti eu me achego agora com o coração aberto e a alma sedenta de renovação. Quantas vezes, Senhor, eu me sinto esgotado, cansado, sem forças para continuar. O peso das dificuldades, as lutas diárias, as batalhas interiores, tudo isso me deixa exausto, Senhor. Meus ombros tremem, minhas pernas fraquejam e minha vontade se desfaz diante das tempestades da vida. Mas sei que tu és o Deus que renova, que restaura, que fortalece o cansado. Por isso, neste momento de oração, eu clamo. Renova as minhas forças, Senhor. Renova o vigor da minha alma, a energia do meu espírito, o ânimo do meu coração. Que eu não desanime, que eu não desista, que eu não me renda diante das provas. Que a tua presença seja como um bálsamo que cura as minhas feridas, que reconforta o meu ser e que me levanta quando eu caio. Pai, sei que as forças humanas são limitadas, que o corpo se cansa e que a alma às vezes perde o entusiasmo, mas é na tua graça que encontro descanso, é no teu amor que encontro refúgio, é na tua palavra que encontro esperança. Por isso, mesmo que eu esteja cansado, mesmo que eu esteja fraco, eu escolho olhar para ti e confiar que o Senhor me dará força para levantar a cada manhã, para continuar lutando, para perseverar até o fim.
Renova, Senhor, minha mente quando ela se enche de pensamentos negativos, de dúvidas e de medo. Renova meu coração quando ele se torna pesado e desanimado. Renova meu corpo quando ele se sente frágil e exausto. Que eu possa sentir a tua unção, a tua paz e a tua força me envolvendo, transformando minha fraqueza em poder, minha fadiga em coragem, meu desânimo em alegria. Senhor, na tua palavra está escrito que os que esperam no Senhor renovarão as suas forcas, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, andarão e não se fatigarão. Isaías 4, 0 e 31. Eu me apego a essa promessa, porque sei que é verdadeira e poderosa, que eu possa, mesmo em meio às tribulações, sentir-me fortalecido pelo teu Espírito, sentindo a leveza e a coragem para continuar o caminho. Pai, ensina-me a descansar em ti, a confiar no teu cuidado, a entregar minhas preocupações e ansiedades nas tuas mãos. Que eu não me desgaste lutando sozinho, mas que eu busque em ti o refrigério para minha alma cansada. Que eu aprenda a pausar, a respirar, a ouvir a tua voz suave que me chama para a paz. Eu te peço, Senhor, que me cubras com tua força invisível, que me levantes quando eu estiver caído, que me conduzas pelos caminhos da vida com renovação e vigor, que a minha fé não fraqueje mesmo quando o corpo reclamar, que a tua graça seja o combustível que me impulsiona a seguir, a resistir, a vencer. Em nome de Jesus, eu declaro e creio na renovação das minhas forças, no revigoramento do meu espírito e na alegria que vem do Senhor, que é a minha fortaleza e o meu socorro, bem presente na angústia. Amém, Pai amado. Diante de ti, me coloco hoje, cheio de dúvidas e incertezas, pois o caminho que se abre diante de mim é envolto em mistério. Muitas vezes, Senhor, não compreendo o que acontece em minha vida. Os planos que tracei, as esperanças que alimentei, os sonhos que guardei com tanto carinho, parecem desmoronar diante dos meus olhos. As portas que eu esperava abertas se fecham. Os ventos mudam de direção e eu fico perdido, sem saber para onde ir. Mas eu sei que tu és o Deus que o tudo sabe, o Deus que tudo vê, o Deus que tem planos de paz e não de mal para mim. Mesmo quando minha mente não entende, mesmo quando o coração está aflito, eu escolho confiar em ti. Eu escolho descansar na tua soberania, porque sei que nada acontece por acaso e que os teus planos são sempre para o meu bem. Senhor, eu confesso que às vezes a minha confiança vacila, que a ansiedade tenta tomar conta, que o medo do desconhecido me paralisa. Mas eu peço que renoves minha fé, que aumentes a minha confiança em ti, que eu possa aprender a olhar além do imediato, além da dor, além da dificuldade, e enxergar o teu propósito oculto, que eu possa lembrar das promessas da tua palavra, que garantem que tudo coopera para o bem daqueles que te amam, mesmo quando os dias são escuros e as respostas tardam. Eu escolho crer que tu estás trabalhando em meu favor, mesmo que eu não veja, que eu possa entender que os teus planos são maiores do que os meus desejos e que a tua sabedoria é infinita. Ensina-me a esperar pacientemente, com um coração tranquilo e confiante, sabendo que tu nunca falhas e nunca abandona os teus filhos. Senhor, ajuda-me a entregar meus planos, minhas vontades e meus sonhos nas tuas mãos, que eu não seja escravo da minha própria razão ou da minha própria vontade, mas que eu me renda completamente à tua direção, que eu possa dizer como o profeta Jeremias: porque eu bem sei os pensamentos que penso de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Jeremias 2, 9 e 11. Pai, mesmo quando tudo ao redor parece desabar, eu escolho firmar meus pés na rocha que é Cristo. Que a minha confiança em ti seja maior que o meu medo, que a minha esperança em ti
seja mais forte que o desespero, que eu possa descansar em tua fidelidade e saber que no tempo certo todas as coisas serão feitas novas. Em nome de Jesus, eu clamo por essa confiança inabalável, por essa paz que excede todo entendimento, por essa certeza de que os teus planos são perfeitos e para o meu bem. Amém. Pai querido, neste momento de oração, eu me achego a Ti com o coração aberto e sincero, buscando a força que só Tu podes dar. Quantas vezes, Senhor, a minha fé é abalada pelas circunstâncias difíceis, pelas provas inesperadas, pelas tempestades que surgem no meio do caminho. Há momentos em que a dúvida tenta se instalar no meu coração, em que o medo de que o Senhor não esteja comigo se infiltra na minha mente. E eu me sinto frágil, inseguro, mas eu sei que Tu és um Deus fiel, que nunca falha, que nunca abandona aqueles que confiam em Ti. Por isso, eu clamo, fortalece minha fé, Senhor, que a minha confiança em Ti seja inabalável, que mesmo diante das maiores dificuldades eu possa firmar meus pés na rocha firme que és Tu, que a minha fé não dependa do que eu vejo ou sinto, mas da certeza do Teu amor eterno e imutável, Pai. Ensina-me a olhar para além dos meus problemas, para além das minhas limitações, e fixar o olhar em Jesus, Autor e Consumador da fé, que eu possa lembrar das promessas da Tua palavra, que garantem que Tu és um Deus de amor, misericórdia e perdão, que eu possa sentir a Tua presença confortando a minha alma, renovando minhas forças e acalmando minha mente inquieta. Mesmo quando as dúvidas surgem, ajuda-me a resistir, a não permitir que elas tomem conta do meu coração. Dá-me a coragem para declarar, como o apóstolo Paulo, porque vivemos por fé e não pelo que vemos. 2 Coríntios 5:7. Que eu possa crescer na fé a cada dia, alimentado pela oração, pela meditação na palavra e pela comunhão contigo, Senhor. Eu entrego nas Tuas mãos todas as minhas inseguranças, todos os meus temores, todas as minhas incertezas. Que o Teu Espírito Santo me fortaleça e me guie e me sustente. Que eu possa experimentar a alegria da fé viva, aquela que traz paz ao coração e luz aos caminhos. Eu creio, Senhor, que com a fé fortalecida eu posso enfrentar qualquer tempestade, superar qualquer obstáculo e caminhar seguro rumo às Tuas promessas. Que a minha fé seja testemunho vivo do Teu poder e da Tua fidelidade em minha vida. Em nome de Jesus, eu oro e agradeço, confiando que o Senhor está me fortalecendo agora. Amém.